Se o Eduardo não arrasar também, não. É. Bom, então, título da palestra é essa. Será que não tem como? Acho que não, né? Não, vai assim mesmo. Dá pra enxergar aí, né, galera? De boa. É, título da palestra é essa. Vou falar um pouquinho aí sobre Tsuru. Como tá? Fazer um Tsuru. Como fazer um deploy de forma fácil, tá? É, eu, pra quem não me conhece, tem algumas pessoas que acho que não me conhecem ainda. É, tem ali os meus dois contatos, Twitter, que eu uso mais, e meu blog, tá? É, coloquei desenvolvedor por opção, porque antes eu trabalhava com infraestrutura. Tipo, trabalhei um bom tempo com infraestrutura, um serviço bem sofrido. Sofrido. Todo mundo precisa de uma pessoa que mexe com infraestrutura, mas é sofrido pra quem mexe. Eu acho. Minha opinião final. Complicado. Atualmente, ficou estranho isso, né? Mas tudo bem. Como desenvolvedor web no Luiza Labs, eu sou meio que coordenador barra instrutor do grupo de estudos Python Sorocaba. Eu coloquei coordenador porque eu tô querendo que a ideia de grupo de estudos fique parecida com o Grupy, vamos dizer assim, que cada um consiga ser autônomo e fazer alguma coisa, tipo, liberdade pra galera fazer as paradas que quer, tá? É, tem mais informações do grupo de estudos no meu blog também, quem se interessar. Eu coloquei grupo de estudos de Sorocaba, mas a gente faz os encontros pelo Hangout. Então qualquer um pode participar, é aberto, tá? É, sou um pouco viciado em World of Warcraft, vocês devem ter percebido. E palestrante nas horas que sobram, né? Que são poucas. É, aí vamos começar falando sobre Tsuru, vocês pegaram a folha aí? Começar a fazer. Então, ó, primeiro começa ali e depois termina no 17 aqui, tem 17 passos, ó. Fazer as dobras. É. Eu sei fazer, cara. Tipo, eu falei na zoeira, aí acabou a zoeira, começou a aumentar. Faz aí pra nós. Não, depois eu faço. Não, depois eu faço, sério, pega essa folha que eu faço. Só vou provar pra vocês que eu sei fazer. Aí, então, nossa, o título ficou meio zoado. Cloud Computing. Então, começando aí o assunto, hoje tudo está on the line, certo? Vocês viram os estagiários? Tudo está on the line, tá? E aí isso aí virou moda, né? On the line. E aí eu vou falar um pouco desse on the line aí primeiro, antes de falar sobre o Tsuru, tá? Aí tem uma porrada de sopa de letrinha aí, né? SaaS, IaaS, WTF, PaaS, PQP... Tipo, a galera meio computacional aí, tipo, gosta de complicar a vida das pessoas e coloca essas porra dessas siglas que a gente tem que ficar lembrando depois do conceito, que é cada um. SaaS, então, eu tô explicando aqui com as minhas palavras de uma forma bem tosca, tá? Se vocês quiserem melhorar depois, a gente melhora. Software as a Service, tá? Você usa o software sem se preocupar com o próprio software em si, né? Tipo, com o sistema em si. Ou com o hardware, você é transparente ao cliente final, o fornecedor da solução te entrega o serviço e você usa esse serviço. Tipo o Google Docs, por exemplo, é um exemplo, né? Você tem ali o Google Docs, você vai lá, usa, e tipo, você não sabe, você não está se preocupado com o software, onde está, como é que está a infraestrutura dele, tipo, você está usando o negócio como cliente ali e sem problema, continua usando e boa. O IaaS é Infrastructure as a Service. Você não se preocupa com a infraestrutura, mas o software é de sua responsabilidade. Ou seja, o fornecedor apenas te dá a infraestrutura e o que você faz o que quer com ela. Tipo, o Amazon S2 é um exemplo disso. Ou seja, eles jogam a culpa de volta para o desenvolvedor. É, tipo isso. Você tem a infraestrutura lá, né? Os caras são responsáveis pela infraestrutura, por manter aquilo on the line. E... aí você só se preocupa com o software que você vai colocar lá, certo? Aí você tem o conceito de PaaS, Platform as a Service, que é um meio termo entre o SaaS e o IaaS, vamos dizer assim, tá? O fornecedor te dá, eu coloquei entre aspas, porque às vezes ele não te dá nada, você tem que pagar. É uma plataforma onde você é o responsável por fazer deploy de suas aplicações. Uma vez que a aplicação foi deployada, que está no ar lá, tá online, você não precisa se preocupar com o funcionamento da infraestrutura. Ele vai te garantir
que aquele software vai ficar ali e você, tipo, meu, não se preocupa com a infraestrutura nenhuma. E ele te dá geralmente um client ou alguma coisa para que você se conecte a essa plataforma, né? Por isso que é um outro conceito. É, nessa categoria tem uma porrada de caras, nomes conhecidos aí que a gente está acostumado no dia a dia. Tem o Heroku, tem o OpenShift, tem o Microsoft Azure, tem o Python Anywhere, que não é tão famoso, tem vários, vários mesmo. E aí eu coloquei e o Tsuru, que entra nessa categoria de PAS, tá? Aí, o PAS versus o método tradicional. Qual que é a vantagem de você ter um PAS? Dá trabalho instalar o sistema operacional, tá? O método tradicional, eu tô falando assim, você sobe uma máquina na Amazon, por exemplo, e configura tudo e depois faz deploy da sua aplicação, faz um pull, ó, basicamente, né? Esse é o que eu chamei de método tradicional. Ou também conhecido como método tosco, né? Porque hoje tem um monte de coisa que automatiza isso. Então, assim, dá trabalho instalar um sistema operacional, dá trabalho atualizar esse sistema operacional, manter esse cara, patch de segurança e tudo mais. Dá trabalho provisionar, quando você usa do forma tradicional, eu digo, né? Tipo, isso sem Fabric, sem Ansible, sem nada, tá? Tipo, da forma manual, vamos dizer assim. Você instala o Supervisor, instala o Nginx e toda aquela stack que a galera usa geralmente para que a aplicação fique disponível. Fora o custo. Você tem um custo, tipo, não só de dinheiro, mas de tempo de manter isso, porque tempo acaba convertendo em dinheiro, lógico. E você vai precisar de um cara ali para te ajudar, às vezes, ou você mesmo poderia estar desenvolvendo e estar ali perdendo tempo para fazer aquilo funcionar, a infraestrutura em si. Aí, eventualmente, o sistema não vai para a produção e você quer somente testar, homologar uma ideia, por exemplo. Então, isso é chato, porque você vai ter que criar um ambiente todo simplesmente para mostrar para o seu cliente final o que você está falando. Tipo, ah, quero mostrar uma tela, quero mostrar uma funcionalidade nova, uma feature de sistema. Então, assim, muitas vezes é inviável você usar o método tradicional, porque você vai perder muito tempo só para mostrar um negócio pro cara. E também fica chato você, às vezes, chamar o cara para vir na sua máquina, ó, fulano, ó, o que eu fiz aqui e tal. Tipo, às vezes o cara fala, pô, tá na sua máquina, cara, não acredito que tá aí e tá tudo funcionando, né? Às vezes o cara usa esse argumento também. A minha máquina funciona. Tem esse argumento lindo, clássico. Bom, então, sobre o Tsuru. Esse é o logo, tá? O que tem desse cara de Tsuru aí? O que esse Tsuru... Por que ele é um PAS e eu tô falando que ele é legal e, tipo, não tô falando do Heroku, do OpenShift e tudo mais? Ele tem um diferencial bem grande em cima do Heroku e do OpenShift, porque o Heroku e o OpenShift, eles têm lá os planos gratuitos, tem os planos pagos e tudo mais. Você contrata aquilo, você usa, é lindo, maravilhoso, funciona bem. A questão é que você não tem controle sobre o que está acontecendo ali atrás, tá? Como eu disse, ele é um platform as a service. Você não tem o controle do que está rolando ali atrás daquela plataforma, tá? O Tsuru não. Praticamente o diferencial dele é justamente isso, ó, traduzido a própria documentação dele. O Tsuru é um PaaS open source que torna mais rápido e fácil de implantar e gerenciar aplicações em seus próprios servidores, certo? A ideia do Tsuru surgiu na Globo.com. Os caras, imagino eu, que estavam com servidores ociosos, eles tinham uma cloud própria deles e eles queriam usar aquilo, né, para aplicações próprias, só que de uma forma fácil, né? Tipo, eles não precisassem ter tanto trabalho e tudo mais para gerenciar as aplicações. Então eles criaram esse projeto Tsuru. Nasceu dentro da Globo.com para poder usar essa quantidade de máquinas desperdiçadas que eles tinham lá, tá? Atualmente no Luiza Labs a gente usa Tsuru só para aplicações em homologação, tá? E tem funcionado bem. Essa questão de testar ideias que eu falei para vocês, a gente usa muito lá o Tsuru para isso. Até para mostrar para a galera, né? Tipo, fez uma modificação lá, vai homologar e tal, mostra aquilo lá pro cara.
E a gente não tem gasto com Heroku, OpenShift, essas coisas todas. Bom, então aí, características resumidas, né? Ele é open source, está no GitHub, ele é escrito em Golang. Quem gosta de Golang pode dar uma estudada nele também. Eu estudei um pouquinho de Golang e entendo muito pouco do Tsuru e muito pouco de Golang. O código em si, né? Mas assim, quem gostar de Golang e tiver um nível mais top, acho que vai entender fácil o código. Multiplataforma, tá? O que é multiplataforma? O que significa isso? Cada plataforma no Tsuru, o termo plataforma lá no Tsuru é considerado linguagem. Entenda como linguagem, tá? Python é uma plataforma, Python 2 é uma plataforma, Python 3 é uma plataforma, Go é uma plataforma, Node, Java, tem até Java, por que pareça. Tem até Java. Só que eu nunca fiz deploy em Java, não sei nem como é que funciona. Aí a questão de ser escalável, extensível, tá? Ele aumenta conforme a necessidade. Eu coloquei escalável barra extensível, porque na documentação eles chamam de extensível, mas eu já ouvi falar escalável. Então, resumindo, foi isso que eu quis dizer, tá? Aumenta conforme a necessidade. Tipo, você consegue colocar mais máquinas ali no, na cloud, mais cluster, mais, trabalha como se fosse um clusterzão. Você consegue colocar mais máquinas ali para ele dar conta daquilo. E a maior vantagem que eu vejo é que você é o dono dessa porra toda. Tipo, você faz o que você quiser com isso. Você tem o código, a máquina é sua, a cloud é sua, e você faz deploy das suas aplicações. Então, quer dizer, você tem total controle disso. Outra vantagem é que às vezes o Heroku e o OpenShift, eu não sei se eles têm essa característica, mas eu acredito que não dá para você fechar uma aplicação para o mundo externo, vamos dizer assim, entendeu? Eu acho que não dá, não sei, não procurei sobre isso para falar a verdade. Mas o Tsuru você consegue ter ali na sua intranet, que é um termo velho pra cacete, né? Tipo, mano, você consegue ter ali na sua rede local ali, sem precisar mostrar pro mundo exterior a sua aplicação. Caso seja uma aplicação de negócio, da empresa e tudo mais, tipo, você não queira mostrar pra ninguém. Então, você tem essa possibilidade. A gente tem algumas aplicações assim no Luiza Labs, por isso que eu tô dizendo isso. Tem algumas aplicações que é só usada por funcionários da Magazine Luiza. Então, tipo, fica muito ali, sabe? Tipo, não precisa ninguém de fora acessar aquilo. E aí, a gente começa basicamente um pré-hands-on, né? Como criar sua própria cloud, instalando a cloud. Eu fiz um post no meu blog de como você instala o Tsuru Cloud mesmo, a cloud em si, na DigitalOcean. Quem se interessar, pode dar uma olhada no meu blog, coloquei o link ali embaixo. Essa apresentação já está no speaker deck, tá? Depois no final eu mando o link para vocês aí e tal, bonitinho. Por que que eu coloquei aqui e não vou falar sobre isso? Porque, cara, é chato e demora, basicamente. Então, quem se interessar aprender mais sobre isso, tipo, vai ter que ter uma cloud para testar as coisas que eu vou falar aqui a seguir. Comandos. O que você precisa para usar? Como eu disse para vocês, geralmente todo PaaS tem uma quantidade de comandos. Heroku tem, OpenShift tem, como é que você trabalha com aquilo. O Tsuru não é diferente. Ele tem três comandos, basicamente, base, e uma porrada de parâmetro em cada comando desse, para você poder gerenciar suas aplicações e tudo mais. Tem o Tsuru Client, que é usado pelos desenvolvedores para criar, listar, vincular, gerenciar apps. Esse vincular é um termo, tipo, traduzir o bind para português, mas parece que não entra na minha cabeça que chama vincular. Se eu falar bind durante a palestra, vocês não estranhem, tá? Que bind é muito mais familiar para mim. Aí tem o Crane, usado por administradores da cloud para gerenciar os serviços. E o Tsuru Admin, que é parecido com o Tsuru Client, porém com superpoderes. Tipo, você consegue criar grupos, por exemplo, com esse cara, criar times, coisas que você não consegue fazer com o Tsuru Client. Mas gerenciamento de permissão, gerenciamento de nó mesmo, coisas mais baixo nível, vamos dizer assim. O Crane, ele gerencia os serviços, só que eu não falei o que é serviço, então daqui a pouco vocês vão entender melhor. Então, olha lá, comandos admin,
né? Úteis para um marinheiro de primeira viagem. É, eu refiz o meu Tsuru, na verdade, numa VM, que o meu Tsuru está rodando na Digital hoje. Aí eu comecei a fazer uma aplicação do zero e percebi que, por incrível que pareça, o Tsuru vem instalado já com a plataforma base dele é Python 2, tá? Só que se quiser Python 3, basicamente é um comando. Eu vou fazer esse comando aqui, tá? Apontando para o Base Builder. Dentro desse Base Builder no GitHub, uma porrada de linguagem, uma porrada, tá? Essas que eu falei, Node.js, Java, Golang, tem Elixir, que é legal também, Elixir. Então assim, vale a pena dar uma olhada depois nesse repositório aqui, tem uma porrada de coisa lá. Todas as plataformas estão disponíveis em esse cara aqui que eu falei. Aí, explicando um pouco melhor como é que funciona a estrutura dessas coisas. Essa parte do desenho foi totalmente copiada, colada, só mudei o desenho para não ficar tão feio, né? Mas eu coloquei a fonte aqui embaixo. Vocês viram que todo slide tem, às vezes que eu tenho um link aqui que referencia o que eu tô falando, tá? Não tô roubando de ninguém sem falar nada para ninguém. Tô roubando na caruda mesmo e referenciando. O Andrews Medina, que é um dos core developers do Tsuru, ele fez uma apresentação e um vídeo muito bacana que está no YouTube, depois eu passo o link para vocês. E na apresentação dele tem esse desenho, só que mais bonito, né? Eu não sei desenhar direito, eu peguei os bagulhos que estavam lá no LibreOffice mesmo. Então assim, só para explicar que a estrutura dele não é hierárquica, ela é vertical, que eles falam, tá? Vertical não, horizontal, né? Horizontal. Então, um user, ele pertence a um team, certo? E uma app pertence a um team. Ou seja, a app não tem um dono, ela tem múltiplos donos que pertencem àquele team. Até eu acho isso muito legal, que vamos supor que o vermelhinho aqui foi demitido. Se ele for o único desenvolvedor, fodeu. Tipo, o admin vai conseguir mexer naquela aplicação, mas queira ou não, vai ter um retrabalho aí para ele mudar permissão e tudo mais. Então, toda aplicação pertence a um team. Se tem mais de um cara no team, fica pro team todo. Tem um cara só, tipo, é só daquele cara, mas nada impede que uma hora adicione outro cara para poder trabalhar aquela aplicação. Bom, isso aqui não é relativo a acesso, tá? Isso é relativo a deploy. A aplicação ela fica acessível para todo mundo que você quiser, né? Isso aqui é relativo a deploy e quem pode gerenciar aquela aplicação, tá? Aí, apps e serviços e platforms, né? Nossa, deve ter escrito plataforma. Eu misturei meio português com inglês aí, né? Tá bom. Quem é dono de quem? Então, eu tenho uma platform que chama Python, tem uma app que chama marrom, amarelo, sei lá o que, e tem os services, tá? O que significa isso? Se eu tenho uma SQL nessa aplicação, eu tenho que ter um service que fica bindado, que fica vinculado lá com essa aplicação, para que eu possa usar esse MySQL. É como se fosse a conexão do MySQL mesmo. O MySQL ele fica em outro, vamos dizer assim, ele fica separado do app, entendeu? Aí você fala assim, app, quero que você use esse, entendeu? Aí, no caso, eu coloquei três aqui, ó, que vão imaginar que você pode ter outras coisas, né? Você pode ter esse verdinho que pode ser um Redis, né? E esse outro aqui pode ser, sei lá, outra coisa qualquer, que eu não me vem nada à memória agora. Mas assim, você pode ter vários serviços associados à mesma app, tá? Eu só não recomendo fazer o inverso, ter várias apps associadas ao mesmo serviço, porque a gente já teve problema com isso. Acho que é até merecedor de fazer um PR lá no Tsuru, é que eu não entendo de Golang, mas... recomendo usar uma app para cada serviço que você criar, certo? Recomendação minha isso aí. Não está escrito em lugar nenhum. Eu coloquei fazendo o primeiro deploy. Como é que é o negócio? Eu tenho duas aplicações. Eu fiz uma aplicação em Flask que fala hello, ó que chique. E fiz uma aplicação que eu já tinha, na verdade, no GitHub, só dei uma aprimorada nela, que é em Django,
e que usa MySQL e outras coisas. Que hora termina a palestra? Eu acho. É 9h45. 9h45? Vai se prolongar, tem um problema? Não. É que se eu for mostrar as duas apps vai demorar, por isso que eu tô falando. É que tem uma mais simples, porque a do Flask ela não usa banco, ela não usa nada. Ela só escreve hello na tela e boa. E a outra não, a outra ela faz coisas. Tipo, essa aqui, a outra é mais interessante, né? Só que ela é mais complexa também, por isso. Então, a do Flask é o seguinte. Eu até coloquei aqui alguns passo a passos, né? Como configurar o Tsuru, ele até tem aqui, ó, vou até mostrar para vocês. O que, que significa IP do Tsuru Target? O que, que significa isso? Isso aí, você vai pegar o IP da sua cloud. Ei, caramba. Ah, eu vou usar esse browser aqui mesmo. Eu não gosto desse browser, tá? Não gosto. Mas é que o outro meu já abriu uma porrada de aba, vai congestionar tudo aí. Ponto 2.2.8080. Isso aqui é o IP que tá no VirtualBox lá, tá? Ó, então ele já dá um to do aí, céu. Ó, welcome to Tsuru, não sei o que, bababá. Ó, você vai instalar o client, você usa isso aqui. Você vai configurar o target, você usa isso aqui. O que, que é o target? Você vai configurar uma nuvem pro seu client. Você pode ter N nuvens lá. Tipo, eu mesmo tenho uma pessoal, tenho uma do Luisa Labs e vice-versa. Eu posso setar a nuvem que eu vou usar, ou o ambiente que eu vou usar em determinado momento, com esse target add, e depois tem um comando chamado target set, um parâmetro do Tsuru client. Então ele explica aí para você como é que você faz o basicão. Esse default aqui, ó, vocês estão enxergando bem aí? Agora melhorou, né? Esse target default aqui, ó, é o nome da cloud. Então você pode chamar de Zé, se você quiser, não tem problema nenhum. Aí create user, né? Só que está desatualizado esse HTML aí deles, porque você tem que usar o, se eu não me engano, não, se bem que não, você pode logar com o usuário admin e mandar criar um usuário, mas tem o comando de Tsuru admin também para fazer isso. Tsuru login, você logar no cara lá com a sua senha, usuário e tudo mais. Só que eu vou dar uma explanada rápido porque é chato, tá? Tipo, depois se vocês quiserem eu entro em detalhes, mando e-mail e tal. E aqui dá para fazer deploy com Git também, se quiser. Se não quiser usar o client do Tsuru. Só que, queira ou não, você vai ter que usar o client para criar a app. Depois, a hora de fazer o deploy, você pode fazer com o Git. Aí você tem que associar uma chave lá, que é a sua chave pública, né? Para você poder fazer o deploy com o Git. Aí acho que até tem um exemplo ali, ó, de Python, ó. Stable use Python. Na verdade, eu nem vi esse cara. Mas vamos lá. Na aplicação Flask. Aqui eu vou fazer um live coding louco aqui. Vocês estão enxergando bem aí? Tá enxergando bem? Ó, ficou lá em cima o negócio, né? Pera aí. Acho que não é legal isso. Vou aumentar aqui do lado aqui, que acho que é melhor. Pronto. Sucesso. Tá beleza essa letra aí? Então o que acontece? Primeiro de tudo, eu tô aqui na minha home mesmo. Se eu colocar aqui Tsuru Target List, ele vai me aparecer as clouds que eu tenho, certo? Aqui no caso, ó, tem uma minha, uma do VirtualBox e uma do Luisa Labs. Que inclusive, esse endereço aí morreu já, é lógico também, porque senão ia ficar chato, né, colocar pra vocês aqui e tal. Aí a galera vai lá, começa a fazer DOS. Aí não é bom, né? Mas assim, então, o que que acontece? Eu tenho aqui, ó, já tô setado o VirtualBox. Senão, eu iria fazer Tsuru Target Set e coloco o nome, VirtualBox. Bem bonitinho aqui, ó, certo? E aí o asterisco indica qual que eu estou usando. Aí, ó, vou fazer Tsuru, login, coloco aqui o meu usuário, que é sempre o e-mail. Isso aí é uma coisa que eles inventaram lá, que é sempre o e-mail. Você tem que colocar. E aí a senha. Opa,
Errei assim, que beleza. Aí, sucesso. Bom, aí quando eu tô logado, já consigo digitar, fazer alguns comandos a mais. Ó. Se eu digitar app list, ele vai falar quais aplicações eu tenho. Ó. No caso, eu já coloquei essas duas lá em casa, mas eu vou apagar. A gente vai fazer live coding aqui e bater na cabeça igual louco, assim, se der pau, pá, é mais legal, né? Aí... Será que assim fica melhor ou escuro demais? Fica legal? Acho que não. Não, então beleza. Tá muito escuro, quer vir ou não? Não, pra mim tanto faz. Se você der sono, eu pego um café. Pra mim tanto faz, pra mim pode ser. Não, é que o fundo escuro é coisa do teste. Uhum. Bom, então ó, o app list ele vai listar as apps pra você. E aí, o que é legal do Tsuru é que você pode ter amnésia. Se você tiver amnésia, igual eu, por exemplo, você pode digitar Tsuru e dar Enter, ó que mágico. Ele fala tudo que ele faz aqui, ó. Tipo, tem um help gigantesco. E aí, se você não souber alguma coisa, por exemplo, o app create, vamos supor que eu não sei como é que funciona. Aí você coloca Tsuru, app create, e dá um enter. Ó que mágico também, ó. Ele fala pra você a sintaxe e tudo que ele faz. Tá? Tipo, tem uma descrição. Essa parte... Oi? O do... Não, você é louco. Aí não sai daqui hoje. Nem eu uso tudo isso. Às vezes você fala assim, não reajustado. Nem eu uso tudo isso, cara. Pois é. Pra mim tá bugando o Speedpipe lá. Então, tem a descrição, ó. Uma pequena descrição aqui, né? Tipo, pequena. E daí aqui, basicamente, eu não leio muito a descrição, pra falar a verdade. Eu geralmente esqueço a sintaxe da parada. É, sempre tem aqui, ó. App name, platform, plan. Se você souber os termos que eu expliquei nos slides, você meio que já sabe fazer o que você precisa, né? Ah, qual que é o app name? Ah, é um nome qualquer lá que você quer dar. Platform, a linguagem. Ah, beleza. O plan, na verdade, eu não falei, mas é que tipo, não está nem configurado isso aí na minha cloud. Plan, você coloca negócio mais agressivo, com mais máquinas, negócio mais simples e tudo mais. Você consegue configurar o grau de porrada que a aplicação vai tomar, vamos dizer assim. E aí o time, né, que é dono do cara, e o pool name vai ser se você tiver mais de uma cloud dentro daquele mesmo Tsuru, porque tem dentro de uma cloud de Tsuru, vai ter vários pools, se você quiser. Bom, então, vamos parar de falar tanto e vamos fazer a parada. Aqui, ó, eu vou dar um Tsuru, app remove, porque eu sou louco. Quer ver, ó? Ah, não, vou dar um app service unbind primeiro. Service unbind, esqueci a sintaxe para variar. Aí eu vou olhar a sintaxe. O unbind é para tirar, desvincular um serviço, tá? No caso da aplicação do amigo secreto, eu tenho uma SQL ali. Eu vou só tirar o nome do serviço aqui. Aliás, tirar o serviço vinculado. Não? Pera aí. Aí. Uma SQL API. Amigo secreto. Isso aqui é o nome do meu serviço. Uma SQL. Acho que é isso o nome. Nem sei se é esse. Tô chutando. E aí o app name. Menos A. Amigo secreto. Vamos ver se eu acertei. Eita, tá demorado esse negócio. Errei. Nossa, deu timeout, que louco. Pera aí. Fazer diferente. Mano, live code. Agora vai. É que eu tinha bloqueado a internet da minha VM. Na verdade eu tô sem internet, mas é melhor não explicar isso pra vocês. É uma loucura. É uma loucura que eu fiz aqui. Que... Você tá um laboratório de teste. Basicamente. Então, ó, removeu a instância, tipo, não, o serviço não tá mais lá amarrado a esse amigo secreto. Tsuru, app remove. Esqueci de novo.
Amigo secreto. Vou remover a aplicação. É que você tem que sempre tirar o serviço que está amarrado primeiro para depois remover a aplicação, tá? Na verdade, não seria bem isso. Se você removesse, teoricamente, ele teria que fazer o unbind. Mas às vezes dá treta. E como eu não sei Golang, não dá para abrir PR de novo. Hoje eu prestava meu livro de Golang para você falar assim. Ó, tsuru, app remove, menos a, flask, hello. Yes. Sucesso, morreu. Morre logo. Flask lutando, tá vendo? Hã? Flask lutando, tá vendo? É, você viu? Você é briguento. Aí, ó. Não tem mais nenhuma app agora vinculada a esse usuário e esse time. É. Bora fazer o seguinte. Tem aqui suru service list. Ó, os comandos são tão. São bem bestas, vocês viram, né? Eu tenho aqui uma instância, ó, de MySQL, que eu vou matar ela também, ó, tsuru, é, service remove, MySQL API, e esse cara aqui. Sure, are you sure? Sim. Beleza, morreu todo mundo. Aí, agora eu vou primeiro eu vou mostrar a aplicação em Flask pra vocês, que senão vai ser meio babaca a minha explicação, né? CD, Flask, op. Cadê o Flask? Flask, hello. É, work com Flask, hello. Bem, então minha aplicação é essa aqui. É, qual que é a mágica desse negócio aqui? Cara, você faz uma aplicação básica. Aí no caso desse meu Flask aqui, ó, só vou dar uma ajoelhada aqui pra ficar mais fácil pra enxergar, tá? Vocês estão enxergando mais ou menos aí, né? Eu vou aumentar a letra do Sublime pra ficar sossegado. É. Beleza? É. Então, ó, essa minha aplicação Flask tem uma função aqui chamada CreateApp. Ela, basicamente, ela faz tudo, tá? Ela registra uma porrada de coisa aqui, Blueprint, Error Handler, Jinja, Extension, Login. Cada uma coisa dessa aqui é, faz uma mágica louca lá. Mas basicamente, o que vocês precisam saber? Precisa saber que esse cara aqui, ele retorna uma app criada do Flask, certo? Usando, se você não passar uma configuração, ele pega a configuração de prod, que é o config prod. Esse config prod, ó, qual que é a diferença dele pro de dev, por exemplo? O de dev tem umas partes de coisa habilitada aqui, ó, debug true, asset debug true, WTF, true, não, tá false. É, aí o prod config, ele herda do base config e desabilita uma porrada de coisa para poder rodar em produção. E pega uma secret key que está no ambiente, tá? Tranquilo isso aí? Aí na hora de rodar esse negócio, tem um run que eu fiz, bem básico, ó, flask hello import create app. Aí importa o dev config, passa o dev config pro create app. Depois ele manda rodar a aplicação, tá? É, quando você vai rodar no tsuru, muda um pouco, porque você não pode rodar com o dev config, obviamente, né? É, que faz o tsuru chamar as coisas e rodar as coisas? Tem alguns arquivos que você tem que colocar no projeto, na raiz aqui, ó, que é o proc file, o requirements. No caso dessa aplicação é só o proc file e o requirements. É, o proc file, que ele vai falar aqui, ó, ele vai rodar o green unicorn, chamando o flask hello, chamando a função create app, e o parênteses toscamente tem que ficar assim, infelizmente. Só que aí dentro do parênteses não tem nenhuma configuração, tá? Como não tem nenhuma configuração, ele vai pegar a configuração de prod e subir. Esse parâmetro access log blá, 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 aqui é só para ele jogar o log na tela, só que tá faltando coisa aqui. Tem mais um parâmetro, tem o xlogfile e o errorlogfile. Ele vai jogar todos os logs na tela, certo? No console, basicamente isso. É, e aí, tem um cara aqui que é esse menos 300, se eu não me engano é quando morre o processo ele espera 300 segundos. É, e aí ele vai falar qual IP que ele vai rodar, teoricamente, esse aqui é para todo mundo, né? Acesso full, vamos dizer, para todo mundo. E a porta você coloca uma variável. Por quê?
Porque o Tsuru sabe qual que é essa porta aqui. Você não precisa informar. Quando você... A maioria das aplicações que eu rodei no Tsuru até hoje, rodei com Green Unicorn. Nem sei se dá pra rodar com o WSDI, pra falar a verdade. Sempre eu rodei com Green Unicorn. Aí o port, o Tsuru vai saber qual é. E aqui a quantidade de workers que vai ter na aplicação, que são 3, tá? Vai subir 3 processinhos do Flask lá, essa aplicação. Aí, feito isso, tem o requirements. Ó, só que o requirements aqui eu dei uma roubada. Geralmente eu dou essa roubada aí. Tem uma pasta minha chamada requirements. No base, ele só tem o Flask. Aí tem uma configuração do Tsuru que ele pega o base e mais o Green Unicorn que ele instala para subir, tá? Porque local, quando eu estou em desenvolvimento, eu não preciso instalar o Green Unicorn, certo? Teoricamente. Só se eu quiser testar alguma coisa. Mas deixei a configuração separada aqui. Aí o requirements ele pega só a configuração do Tsuru. Ele pega do Tsuru, que por sua vez vai pegar do base também. Então ele instala o base mais o Green Unicorn, que é o Flask mais o Green Unicorn. Tranquilo isso aí? Eu tô falando rápido pra caramba aqui, só pra gente ir mais rápido, mas se vocês tiverem dúvidas, vocês vão perguntando aí. Eu acho até mais fácil interromper. Bom, feito isso, cara, é muito fácil. Ó, Tsuru, apt-create, menos a... Não, não precisa menos a, não. Tô mentindo. Vou pegar a sintaxe de novo. Tô falando, tem amnésia. Amnésia é foda. Vou pegar a sintaxe aqui, que é mais fácil. Pra não fazer cagada. Ó, apt-create. Flask. Hello, vai chamar. E o platform. Platform vai ser Python 3. Que já está instalado, no caso, com aquele comando que eu mostrei no slide. Ó, criado. E ele já dá o URL do Git pra vocês lá, ó, como é que você pode usar o Git. Tá, o remote, na verdade, não é o URL. Aí, ó, se eu der um tsuru applist, o que acontece? Ó, tá o Flask lá, só que tá escrito assim, 0 of 0 units in service, certo? Ou seja, não subiu a aplicação ainda. Se eu for olhar o endereço dela aqui, não vai ter nada. Deixa eu pegar só o meu browser aqui. Não vai ter nada aqui, ó. Opa. Putz, essa quebra de linha aqui vai ser chata, hein? Acho que já é ponto nip.io. Ponto nip.io. Esse domínio aqui, galera, é um domínio que o Tsuru cria por default quando você usa o Tsuru Now, que no meu blog eu falei mais sobre isso. Mas vocês podem ter o domínio de vocês também, atribuído, tá? Tipo, ele cria com um domínio bonitão lá e tudo mais. Se você tiver um DNS também pra apontar, ele já, a partir do momento que você dá um app create, tá disponível online já. Se você não fizer nenhuma regra de firewall nem nada desse tipo, tá? Bom, então aí, tá criada a aplicação. Eu vou dar um tsuru app deploy. Eu ponho ponto, menos a, flask, hello. Esse ponto é quando eu não quero usar o git, tá? Eu falo assim, ó, tudo que está nesse diretório aqui, manda para essa aplicação aí. Aí ele já vai procurar os arquivos que são relevantes para ele, que no caso é o procfile, o requirements e o tsuru yaml, que depois eu vou falar sobre ele. E aí ele já vai fazer o deploy da aplicação. Fácil assim. Quer ver, ó? Só vai demorar um pouquinho porque... Puta, não tem internet, cara. Ele não vai conseguir baixar, eu acho. Ou vai. A minha máquina virtual tá sem internet. Mas vamos ver se vai ficar tudo bem. Acho que vai. Ah, tá subindo já. Deve tá cacheado, pode crer. Tinha esquecido desse detalhe. Agora eu falei, puta, agora vai funcionar. Ó, então tá aqui 0 of 1 units in service. 0 of 1. É bizarro isso, né? Mas tudo bem. Já é pra estar funcionando a aplicação aqui. Olha lá que beleza. Certo? E o que é legal é que, por exemplo, o deploy, cara, ele é extremamente rápido. Da mesma forma que você faz no Heroku, OpenShift e tudo mais. Eu posso ir aqui no... Eu vou pelo Vim mesmo aqui. Tá no VirtualEnv. Eu coloquei no VirtualEnv. Na verdade eu coloquei no VirtualEnv de bobeira, porque não precisaria, sabe? É que eu achei que em um determinado momento eu precisaria rodar alguma coisa aqui. Exatamente.
É, aí eu vou no meu template lá, ó, só pra vocês verem como é bacana. Eu vou colocar aqui, ó. Vou traduzir isso aqui, ó. Vou colocar oi GroupPy. Sei lá. Mudei a mensagem do index. Daí eu faço o deploy de novo. O deploy por git, outra informação importante, o deploy por git é mais rápido, que ele pega a diferença do que foi mudado e manda. Tipo, o app deploy meio que ele manda tudo de novo, sabe? Meio burro. Da hora que é muito louco fazer rollback também, que eu vou mostrar pra vocês. Se der uma merda, você faz rollback rapidinho. Ixi, perdeu o proc file? Pera aí. Ah, eu tô no diretório anterior. Caramba. Pronto, agora tô no diretório principal. Aquela dúvida meio idiota, roda no Windows? Cara, não faço ideia. Tem que olhar o client. Eu olhei o client pra Mac, tem, pra Linux tem. Pra Windows eu não sei. Assim. Não, pra Windows é servidor que eu digo. Ah, o servidor não. O servidor não. Só se você fizer uma gambiarra muito linda, cara. Porque ele roda em Go, mas aí você tem que fazer. Meio que compilar na mão o bagulho. Sabe? Tranquilo? Você não viu a quantidade de serviço que tem lá embaixo. É, mas agora o Windows tem o prompt lá completão, né? O PowerShell. Ah, mas mesmo assim, cara, não sei não, porque é nativo o bagulho, sabe? Ó, então, eu vou fazer o teste mágico aqui, ó. Ó lá, funcionou, tá vendo? Aí, se você deu uma merda, vamos supor, você coloca aqui app deploy list. Opa, menos A, esqueci aqui. Flask, hello. Ó, ele vai mostrar os deploys aqui pra você, ó. Só que como minha tela tá meio apertada, ele mostra até que esse aqui deu problema, ó. Ele falou, exit status 1, que foi o que eu fiz o deploy dentro do diretório que não tava o proc file, não achou o proc file, deu pau. Então, ó, o que deu certo foi o V3 e o V1. Eu consigo voltar a versão, quer ver, ó, muito rapidamente. App deploy, rollback. Opa, desculpa aí, Luiz. ó, vou pegar só a sintaxe aqui, ó, tsuru app deploy rollback. E aí, image name. O image name, se eu não estou enganado, é a questão do V1 lá. Vou pôr V1. O app name é flask hello. E o rollback vai rolar bonito. Olha lá. Aí a gente vai ver se está em inglês agora a mensagem. Aí, sucesso. Aí eu vou olhar aqui. Ó, que beleza. Então o rollback é muito rápido, cara. Muito rápido mesmo. Tipo, deu pau. E tem um esquema de. Oi? Cara, se eu não me engano, nessa parte ele grava as coisas no Mongo. Ele tem um Mongo dele lá. Que ele vai gravando as alterações, sabe? Se eu não me engano, é essa parte é no Mongo. Sim, sim. Só que ele provavelmente ele guarda a entrada no Mongo, mas ele deve voltar o commit do Git. Que ele tem um Git interno também, entendeu? Então ele, eu acho que o código em si não fica no Mongo, mas o jeito que ele gera o release fica no Mongo e depois ele fala, pega essa, entendeu? Bem, eu já estourei pra caramba o tempo, né? Acho que é melhor parar por aqui. Eu tinha outra coisa. Vai ter uma palavra salvada, então você pode usar. Então, mas acho que é melhor parar por aqui, né? Depois eu tenho outra aplicação aqui, galera. Que é aplicação em Django. Que depois, se sobrar um tempinho aí, eu mostro pra vocês. É que eu sabia que não ia dar tempo mesmo. Eu preparei dois deploys, mas já pensando que não ia dar. Porque... Eu acho que tem espaço. Então, vou direto pro final aqui. Perguntas? Eu tenho uma perguntinha bem básica, que é o seguinte, se der pau no deploy, que ele é todo automatizado, se der algum probleminha, aí tem como se arrumar tudo manualmente?
Tem. É, por exemplo, você está lá numa instância do banco de dados, deu um probleminha que você vai ter que fazer um create database lá no banco, tem, por exemplo. Tem, então, algum problema de permissão de acesso, e aí você tem que mexer num create super user, por exemplo. Tem. É, foi dá bem... para controlar tudo isso manualmente. Sim, foi bem legal a sua pergunta, Regis. É... questão de... porque quando você tem uma coisa muito automatizada, a pessoa se torna meio que refém daquela ferramenta. Sim. Né? No só... sentido de, se não tiver uma boa experiência... é. Fazer o negócio na mão, né? Dá pra você entrar na instância que o Tsuru subiu. A questão é que assim, tudo que você fizer manualmente lá, você tem que partir da premissa que tudo que você fizer manualmente lá, você está fazendo gambiarra. Porque assim, o deploy ele tem que ser automatizado. Mas nada te impede que em determinado momento de nervoso, fúria... ou alguma coisa do tipo, você não possa entrar lá, entendeu? Você consegue colocar aqui o app shell, flask hello, tô lá dentro. Uhum. Entendeu? Se eu der um PS aqui, ó, vocês vão ver que tá rodando Green Unicorn. Ó, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 4 workers que eu subi. 3 workers, na verdade. É sempre Green Unicorn ou dá pra escolher outro também? Você falou que dá pra o WS aí? Dá pra usar. Só que eu não estou muito acostumado. E é sempre com Nginx ou você pode escolher se quiser um Apache? Não, não tem Nginx no Tsuru. É o que, no caso? O Tsuru, ele roda local, tipo, estilo do Django lá, por exemplo, se você subir, ele vai rodar o cara local. Tipo, ele não tem Nginx. Porque o Tsuru, ele segue um cara lá que se chama 12 Factors, não sei se vocês já ouviram falar. Esse 12 Factors, ele implica que, tipo, meio que não é correto você usar a Nginx para estático. O Tsuru espera que você armazene esses estáticos num S3, por exemplo. Porque daí toda vez que você bater naquele estático, o Amazon S3 vai te dar local, de acordo com a região que você está, o estático mais próximo de você. Então, não sei pela sua experiência com outras pessoas que já usaram, tipo, você fala assim, ah, o cara vai te perguntar, usa a Apache? Fala, não, usa a Nginx? Não. Não. Aí não tem uma... a pessoa querer relutar contra, não usar o Tsuru por conta de estar acostumado com essas duas. Bom, cara, aí é opção, né? Dá pra você colocar um Nginx talvez na frente dele, pro cara bater no Nginx primeiro e depois redirecionar pro Tsuru, que isso acontece. Uhum. E um Apache também na frente, tipo... aí o que você vai fazer? Você tem que colocar a cara lá do seu cliente, vai ter que chegar primeiro no Apache ou primeiro no Nginx, e aí depois ele redireciona para o Tsuru caso ele vá fazer uma requisição mesmo na aplicação. Então aí ele já serve o estático de cara para o cara, e depois ele redireciona. Tem configuração que dá para fazer isso. Só que aí não depende do Tsuru, igual eu tô falando. O Nginx não está dentro do Tsuru, está fora. Então o Tsuru não gerencia isso. Tem que partir dessa premissa. Dessa premissa. Mais alguma pergunta aí, galera? Opa! Acho que voltou um pouco, né? É... uma pergunta básica. Diz aí. Texto muito básico. Quando você remove uma aplicação, você é um user dentro de um time. Uhum. Se você remove a aplicação, você remove a aplicação ou você só... você, tipo, independente do time, todo mundo, remove de todo mundo? Remove de todo mundo. Só que assim, a ideia, é por isso que eu falei aquele bagulho pro Regis. Se você fizer muita coisa dentro do shell, tipo, o que acontece quando você remove a aplicação, ó? Então por isso que o deploy tem que estar mais automatizado possível. Porque aí caso aconteça uma merda, igual essa merda que você falou, é uma merda prevista, né? Tipo, o funcionário foi demitido, vai lá e pá, né? Rebenta com tudo, né? Cara, ele vai, tipo, se a sua aplicação tiver bacana, o deploy, você vai subir isso muito rápido. Tipo, você vai subir muito rápido mesmo. Você não vai perder quase nada de tempo, entendeu? E outra vantagem também é que tem... no caso, eu ia falar que ela escala em containers, mas a questão de escalar em containers não resolve. Se o cara for lá e remover, ele vai remover tudo mesmo. Mas você consegue voltar rápido, entendeu? Ou você poderia também, se você só trabalha numa equipe de sacanas, você poderia ter duas clouds separadas que respondessem para a mesma aplicação, em times diferentes, vamos dizer assim, entendeu? Também dá, uma opção. Tem pergunta aí?
que a gente faz pra fazer o deploy? Cara, tô louco. Bom, galera, se tiverem perguntas, eu vou ficar aí também. Pergunta aí, não dá nada não. Tá? Só pra não atrapalhar o roteiro aqui.